próxima. Pessoal, essa pistolada que eu vou fazer agora é proibida para menores, hein? Tire as crianças da sala, hein? Tire as crianças da sala, não pode estar vendo isso aqui não, viu? Gostou da jogada? Valeu! Valeu pessoal, deixa aquele like se você gostou das jogadas, beleza? É isso aí, tamo junto, valeu! Olha quem chegou! Biscoitos Papaguara, leve, caseiro, crocante e um gostinho de quero mais. Bolacha de motor água e sal, mini cracker e bolacha doce. Uma tradição que vai te surpreender. Biscoitos Papaguara, feitos um a um com muito amor. Biscoitos Papaguara, tradição e qualidade no seu dia. Ligue 92993917635 e peça Papaguara.